Meus cumprimentos muito especiais para todos aqueles que neste momento nos assistem. Neste nosso programa Lumen Veritatis. Nós estamos num empenho todo ele especial de tratar a respeito de matéria muito pouco conversada, muito pouco hum, tratada em ambientes aqui lá e acolá, e mesmo hum, compreende-se que não seja matéria para conversa propriamente. Porque as pessoas gostam de conversar sobre aquilo que é agradável. Porque o que é agradável atrai, o que é agradável entretém, o que é agradável uh, torna-se moeda corrente. E nem sempre, nem sempre, tratar a respeito da morte, tratar a respeito do juízo particular, do juízo final, é algo agradável. E por isso então as pessoas preferem muito mais tratar de outros temas, de outros assuntos do que propriamente destes que hum, trazem considerações, trazem hum, preocupações e pontos de interrogação. Então, uh, estes temas não são muito, muito, muito veiculados, não são muito uh, observados, não são muito desejados. E nós temos empenho porque trata-se de um ponto do nosso credo. Ele virá a julgar os vivos e os mortos. Nosso credo diz isto. E assim é indispensável que nós tenhamos uma noção ampla de todos os artigos de nosso credo. E aí está um deles que é pouco tratado. Ele se prende a respeito de. Um ponto que, se bem, não seja excluído de nosso convívio, de nosso relacionamento, mas é um ponto que tem lá hum, suas profundidades que muitas vezes nós não atingimos, e é a verdade, a verdade. O que é a verdade, como ela se apresenta, a verdade é aquilo que permanece, a verdade nunca passa. Veritas liberabit vos. A verdade vos libertará. E então, vemos que a verdade é aquela que está ligada diretamente a Deus, ligada não só à, à realidade das coisas, mas ela se relaciona com Deus. A verdade é aquilo que, portanto, perdura, permanece através dos tempos. Verba tua manet in aeternum a palavra permanece eternamente é aquilo portanto que é, não vê diante de si as barreiras do tempo pelo contrário, ela vê isto sim, as aberturas do tempo para a eternidade e nós estamos acostumados isto sim com o sonho e com muitas vezes a mentira e sonho e mentira é aquilo que passa, quem vai se lembrar de um sonho? O sono, a mentira, é aquilo que passa, não é aquilo que permanece, é aquilo que se esvai com o tempo, quem vai se lembrar de uma mentira? Quem vai se lembrar de um sonho depois de 20 anos, depois de 30 anos? Hum, se a gente não se lembra de fatos que nos agradaram enormemente Muitas vezes, depois de 30, 40 anos, quem vai se lembrar de um sonho, de uma mentira? A mentira passa, a mentira se esvai, a mentira se evapora, a mentira é quando muito, quando muito, uma nuvem que é levada pelo vento. Ela fenece. E da mentira, muitas vezes, não fica nada. A verdade. É complicado, porque não é fácil de vê-la, não é fácil de considerá-la. A verdade é de uma substância tal que ela exige de nós uma penetração tão profunda, tão abrangente, que não é fácil, não é fácil. É preciso fazer um esforço para penetrar na verdade. E... Levando em conta que os nossos critérios estão muitas vezes cheios de cores agradáveis, mas subjetivas, e que mudam a substância muitas vezes das coisas, mudam as aparências das coisas, e nós, portanto, devemos tomar muito cuidado, porque não é fácil, não é fácil penetrar no fundo e no âmago da verdade, porque nós temos. Gostos nós temos apetites e portanto temos também desejo de uh, dourar a realidade de mitificar a realidade porque assim nós a tornamos mais atraente e com isso ela agrada mais os nossos sentidos e a, a pintura o colorido o, às vezes, sonoridade, o perfume que nós atribuímos às coisas que não são reais. Nenhuma dessas qualidades acabam sendo reais. De repente, nós usamos de tal empenho em fazer com que as coisas sejam de acordo com os nossos prazeres, que nós, inclusive, atribuímos às coisas... Algo de eterno, quando na realidade elas não são eternas. E assim nós nos enganamos, porque nós acabamos julgando que a verdade é aquela que não corresponde de jeito nenhum à realidade, e transformamos aquela realidade em algo mítico, e damos a este algo mítico um caráter de eternidade, quando na realidade. Eterna é a verdade e não as características que eu atribuo às realidades para me agradar. Então, se põe o problema, quando é que eu conhecerei bem exatamente a verdade? Eu vou levando minha vida, minha vida vai transcorrendo aqui, lá e acolá, etc. E eu me ponho o problema, quando é que eu vou conhecer a verdade? Porque se eu vou dando às realidades um uh, caráter que elas não possuem, umas qualidades que elas não têm, e vou eternizando-as na minha conceituação. E põe-se então este problema quando é que eu verei com inteira objetividade tudo aquilo que foi a minha vida? Minha vida transcorreu com uma série de ilusões com uma série de mitificações que eu fiz. Eu pintei as cenas, eu pintei os objetos, eu pintei as pessoas, eu fiz uma maquiagem em todas as ah, ocasiões, em todos os fatos, em todos os relacionamentos e em todos os meus apegos. Eu dei um colorido, uma imagem a respeito de tudo o que aconteceu comigo. E eu agora me ponho o problema, quando é que eu vou conhecer bem a verdade?